Nós somos a banda Fire Diamond aqui de Sorocaba. A banda foi fundada em 1999 pelo guitarrista Felipe Colense. Eu sou o membro mais antigo da banda aí. Entrei na Fire Diamond em 2001. Vou apresentar para vocês aí a atual formação da Fire Diamond. Sr. Andrew Albuquerque, baixista. Sr. André Nogueira, teclado. Caio Ferreira, na guitarra. Sr. André Godinho, na bateria. E eu, Rodrigo Martins, nos vocais. Então, o intuito da banda, quando ela foi criada, era ser uma banda cover, né? Na época fazia cover do Iron. E com o tempo, o guitarrista Felipe, ele criou o primeiro projeto cover do Running Wild na América Latina. E o Fire Diamond se tornou uma banda cover do Running Wild. Aí, conforme os shows foram surgindo, né, e os músicos foram se desenvolvendo, a banda começou a criar o seu próprio som, né? Foi começando a elaborar, a compor, né? E foi lançado primeiro a música da Fire Diamond chamada Final Day, em 1999 mesmo. Aí depois foi gravada as músicas Metal Attack e Conan, que até hoje é uma das músicas aí mais conhecidas da Fire Diamond. A Fire Diamond chegou a tocar todos os fins de semana do ano. Inclusive, a gente dividiu um palco com o Grave Digger, né? A gente não abriu um show para os caras, né? Os caras tocaram junto com a gente, inclusive dividiram o palco, né? Subiram no palco, tocaram com a gente, né? E foi um auge da banda, assim, em matéria de shows, né? A banda estava fazendo show aí no Brasil inteiro. Projetos assim, era fazer uma reformulação geral nas músicas, né? E composições novas com essa atual formação. É isso que a gente vai pegar firme agora para fazer depois desse evento aqui que teve aí com a realização do Die Fight. Após esse evento, agora a gente vai sentar, vai tomar uma cerveja aí. Foco agora é ensaiar, fazer música nova, tipo, tocar só se for um negócio muito legal, assim, que para não tomar pial mais, cara. Porque hoje em dia você vai tocar num lugar, não tem som legal, os caras não pagam, você já não ganha, saca? Você gasta pra caramba, chega num lugar, o som não tá bacana e é só exploração, tá ligado? O lance mesmo é focar em fazer som próprio, ensaiar pra caralho, tocar assim no lance num evento massa, que nem hoje foi legal pra caralho. Mas tem muito evento que você vai que é uma bosta, cara, uma bosta mesmo. Já me fodi um monte já, eu toco desde 97, cara. Só me foda, cara. Vai chover pi nessa entrevista. Porque se tiver, se é um vínculo de mídia, o senhor Zé Piedade é o rei do pi. A gente quer pelo menos retomar aí uma média de shows. Pelo menos todo mês fazer um show, a cada dois meses fazer um show. Curtir um som, né, cara? A gente gosta de estar em cima do palco, é isso aí. Fire Diamond é irmandade, é amizade e o heavy metal acima de qualquer coisa. É isso aí.
Nós somos a banda Fire Diamond e você está assistindo Invasão Rocker!